Nós falamos aqui do Assunção Eventos, uma casa de eventos da cidade de Caxias, que fica aqui na Avenida Santos Dumont, próximo ao Estádio Duque de Caxias e ao Complexo Municipal de Saúde. Este local foi palco da apresentação de muitas novidades por 22 empresas da cidade de Caxias, todas arregimentadas pelo SEBRAE, o Serviço de Apoio às Micro e Pequenas Empresas. Foram oportunidades tanto para os empresários, nesse momento adverso da economia brasileira, quanto também para os consumidores, que puderam aproveitar novidades a preços bem camaradas. Preços que variavam, com descontos que variavam de 30% a 70%. Nós conversamos com o pessoal do SEBRAE, também com empresários, consumidores, que falaram o que acharam dessa iniciativa. Muito dinheiro circulou por aqui. A importância para nós é que dá uma aquecida nas vendas, né? No comércio local. Então, foi assim, uma iniciativa muito gratificante, né? Para nós lojistas, ter essa parceria com o SEBRAE, né? que é o idealizador do projeto. Então, nós lojistas estávamos precisando desse pontapé, né? Porque dá uma aquecida nas vendas, né? Então, é muito gratificante essa iniciativa do SEBRAE. E sempre ele está junto conosco, né? Com os lojistas, tentando ajudar no que a gente mais precisa, que é vender, né? E é uma grande oportunidade para estar fomentando a visibilidade dos lojistas, dos empreendedores da cidade, tá certo? E agregando valores ao que é nosso. Então nós temos que valorizar o evento para que próximo ano seja muito mais sucesso. E as ofertas estão ótimas. Outras informações em nossa programação. Julimar Silva com imagens de Tiago Assis para o programa Pela Manhã.